Abono salarial: servidores começam a receber o PASEP nesta terça. Trabalhadores do setor privado nascidos em março recebem o PIS também nesta terça. Assisto agora em Últimas notícias: os servidores públicos começam a receber nesta terça-feira, 15, o abono salarial PASEP, referente ao ano base 2020. Os primeiros a receber serão os trabalhadores com final da inscrição 0 e 1. Veja o calendário completo mais abaixo. Também nesta terça, a Caixa Econômica Federal, CEF, paga o abono salarial Pis referentes ao ano base 2020 aos trabalhadores nascidos em março. Os beneficiários tanto do Pis quanto do Pasep podem sacar o dinheiro até o dia 29 de dezembro. Tem direito ao abono salarial quem recebeu, em média, até dois salários mínimos mensais com carteira assinada e exerceu atividade remunerada durante, pelo menos, 30 dias, no ano base de pagamento. É preciso ainda estar inscrito no PIS-PASEP há pelo menos cinco anos e ter os dados atualizados pelo empregador na Relação Anual de Informações Sociais, RAIS. O calendário de recebimento leva em consideração o mês de nascimento, para trabalhadores da iniciativa privada e o número final da inscrição, para servidores públicos. O PIS é destinado aos trabalhadores do setor privado e é pago na Caixa Econômica Federal. O PASEP é pago para servidores públicos por meio do Banco do Brasil. O valor do abono salarial pode chegar ao valor de até um salário mínimo, de acordo com a quantidade de meses trabalhados. Só recebe o valor total quem trabalhou os 12 meses do ano anterior. Com o aumento do salário mínimo em 1 de janeiro, o valor do abono salarial passa a variar de R$ 101 reais a R$ 1.212, de acordo com a quantidade de meses trabalhados. Só receberá o valor máximo quem trabalhou os 12 meses de 2020. Veja abaixo. Para saber se tem direito e quando e quanto vai receber do abono salarial, o trabalhador pode ligar para o número 158 ou consultar a carteira de trabalho digital. Para baixar o aplicativo da carteira de trabalho digital no celular, clique nos links abaixo. Se o trabalhador já tem o um aplicativo, é recomendado que ele faça a atualização. Ele deve acessar o sistema com o CPF e senha do Gov.br ou fazer cadastro em caso de primeiro acesso. Depois é preciso clicar em Benefícios e então em Abono Salarial. Nesse campo ele saberá se é ou não habilitado para o benefício. Desde 1º de fevereiro, o trabalhador do setor privado também pode consultar a situação do benefício e a data de pagamento nos aplicativos Caixa Trabalhador e Caixa Tem. Trabalhadores vinculados ao PASEP também podem fazer a consulta no link do Banco do Brasil. Há também a opção de ligar para a central de atendimento do BB, de 4004 a 1, Capitais e Regiões Metropolitanas, ou 0807-290001, Interior. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.